Eu vi, ele vai estar ouro. Eu vou falar pra ele que se ele quiser pelo menos aumentar pra platina ou até diamante, aí ele pra jogar lá com a minha Smurf. gente pode jogar um Charles depois, qualquer Um caos. dragão ali. Pode. É. Mas ele só joga de Zarya. Ele tá jogando mais só de Zarya. Aí vai dar conflito com o João. Não sei. Verdade. Depois, depois coloca o ícone. Ou agora, coloca o ícone aí da. Só pra combinar, entendeu? Aí eu boto do baixo. Só pra galera se tocar, né? O que é que a gente joga. Aê, DPS de Tony. O troll que a gente pegou na partida passada, que eu já falei quem era ele. Aí, ó. Sempre joga de DPS. E se você pegar o DPS, ele pega um pick troll. Então, a gente tá meio que lascado. Eu não sei. Ele joga razoavelmente bom, mas. Tudo bem, eu pego a Moira. Não tem problema, no ataque eu pego a Moira. Só que agora tem um problema. Não tem ninguém praticamente pra combar com a Zarya. Não, tem eu, mas mesmo assim. Não, mas Não, tipo, não, ele é não, você. não, tá bom. Fica eu e o Reinhardt, entendeu? No Graviton. Se o Reinhardt stunar e o McGree upar, já era, o cara morre. Não, mas aí gasta muita ult. É muita ult. É mais fácil. Não, pode. Não, não, bota a Pode Zarya, ser bota a Zarya. necessário Pode agora. botar a Zarya é Zarya. melhor. Bota a Zarya. Porque eu não vou poder te acompanhar, e só vai ser a Mercy, aí vai ficar meio complicado. Pode botar a Zarya, João. Vai combar eu e o Reinhardt contigo. Eu pego o Suprema rápido também, tá? Tá neutralizado, espera aí, Reinhardt. Tá neutralizado. Pegando a Symmetra. Ah, quase que a Symmetra morre. Tinha que ter Zarya. Tinha que ter Zarya aqui. Não tem ninguém pra counterar a Zarya. Ó, a Zarya já. A Pharah. Cara, não se tocam, tá vendo? Se tiver a Pharah, Ah, é, cara. Eu acho que eu vou trocar. Eu vou trocar. Vou pegar a Pharah. Troca, troca, foda-se. Uma cura só a gente se vira. Eu tô com um ult já também. Ah, mas o cara vai querer trollar, quer ver? Mano, ele se foda, mano. Se a gente estiver ganhando, ele não vai trollar. Eu vou ir pro lado esquerdo. O que esse Reinhardt foi fazer ali, mano? What Sei the fuck, lá. tio? Eu vou atrair eles pro ponto, hein? Estou capturando o objetivo. Vamos ver se eu pego um terço. Cadê você, JP? Tô longe de você, mano. Ah, eu tô no ponto. Quase peguei um terço. O Junk me deu um dano. Nossa, mano, que não, os caras não se toca. Os caras não se toca, entendeu? Minha equipe precisa. Não, o Soldier acabou de lutar, velho. Não, mas cara, a gente vai perder essa aqui. É GG. Tem o que fazer. Não tem o que fazer. Não dá. Vamos lá pra frente. Não dá. Eu tô indo pela esquerda. Os caras vão ficar sem cura, mano. Aí, ó. Ah, vão morrer. Porque eles vão ficar sem você, aí. Aí complica. Cadê você? Cadê você? Tô aqui em cima já no respawn dele. Vai, vamos atacar agora, vai. Voltar. Cadê você, JP, cara? Tô aqui, caramba. Pera aí, tá vendo? Me adapto. Peguei o Genji já. Cura, KX! Cura, KX! Ai. Não dá, esquece, já era. Ia pegar os três aqui. Tudo bem. Ah, os caras não vão trocar, entendeu? Aquela coisa. Um é Smurf, um tá se lascando e o outro é troll. Eu vou reportar já o Cid Tony, que ele já tem essa fama.
Ó, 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 nem o Rainu ele dá direito, ó. Nem Rainu ele dá. Ah, mas eles estão praticamente trolando. A Ana tá me matando. A Ana tá me matando. Ah, o me... Gente da merda. Aí, ó. Claro que vai me matar. Claro, se eu ultar. Imbecis do caramba. Reporta isso. Ah, agora que ele botou o Lúcio. Final de partida. Finalzinho, meu Deus, o cara não se toca. Não se toca. Não, pior que dava pra gente. Nessa última agora dá pra gente levar, mano. Ah, dava. Dava desde o primeiro momento que eu peguei a fara. Tava easy, cara. Tava easy. Aí, ó, tô dizendo. Pode reportar. Ele é assim mesmo, esse viado. E ele joga mais de muscle, só pra ter ideia. Portando já aqui. Olha, tá se lascando, ele pega sempre DPS, cara. Nunca vejo ele pegando outra coisa que além de DPS, nunca. É um lixo. A gente pegou nem um texto. No máximo de sorte que a gente tiver vai ser um empate, no máximo. Se tivesse pelo menos o... Me livrado da ult do Junk ali, velho, a gente levava o ponto, mano. Eu ainda tentei. Eu tentei destruir não, o pneu, mas o pneu saiu muito antes. Você tava baixo na hora, mano. Eu tava te procurando, aí quando eu te achei, ó, eu te vi. Olha aí, ó, olha aí, ó, tá vendo? Ó, o outro. Obrigado. Cheio de troll, cara. Estamos... Aí, ó, pegou Torb. Se bem que Torb a gente tá com a composição um pouco câncer. Ainda dá pra aguentar, mas mesmo assim. Aí só com você de cura, se você morrer. Então não vai direto pro inferno, tem não, como. Se os caras pegar a Junk, não tem como eu não morrer, velho. Impossível. Não, o Junk pra mim não é um problema. O problema é que se eles pegarem farmácia aí, vai ser praticamente só eu pra aniquilar ela me tira fácil, o Junk também vai tirar fácil. O Junk me mata na ult, né, velho? Não tem como fugir, não, velho. É, se tivesse farm, não fez. Por mais que eu tente, mano, a não ser que eu me esconda. Eu tô aqui em cima, hein, qualquer coisa. A gente não tem defesa nenhuma ali também, né? Tipo, tá só o Hold ali na frente. Genji no ponto, Genji no ponto. Eu dei um dano nele, isso, pronto. Bom, pelo menos o cara foi esperto e montou a torreta atrás de mim. Nossa, a galera tá na merda. Tem a Mercy ali. Vai, leva eles, isso. Vai fugir, não! Eu e o Junk demos um dano ali, monstruoso nos caras. Eu revivi o Junk ali na destreza. Uhum. Ele tava bem em cima dos caras, mano. Uhum. Não, Torb, deixa aqui a torreta. A torreta me salva também. Pegar o Reaper, pegar o Reaper. Peguei a Mercy. Tchau. Tu acha que me countera, meu filho? Sai daí. Genji não me countera não, sai daí, desde a quarta temporada. Agora, quando essa Zarya tá, eu tô com medo, viu? A Zarya na merda, isso. Vai Graviton, vai dessa Graviton. A D.Va também vai lançar bomba aqui. Ó, ela vai querer lançar, tô dizendo. Morri? Tem alguém aqui em cima? Não. Tô indo pro ponto, hein? Precisamos defender o objetivo.
Tem aqui em cima, o Reaper tá aqui em cima. Na um, tá miadaço aí, ó. Miadaço. Boa. Tô indo lá pra frente, tô indo lá pra frente. Pegaram o Ida, pegaram o Ida. Eu vi você e o... Eu vi. E o Woodhag, é. Eu vi o cara certo pra... Ó, o Ida. Diva atrás de mim, Diva atrás de mim. Só subir aqui, hein. Zara morreu. Ah, o Ido tá tirando. Não sei de onde. Lá do canto, mano. Lá de trás, velho. Ela vai aparecer lá do oposto que eu tô. Provavelmente depois. Tá, não tem ninguém aqui. Ok, voltando. Tem a Moira aí com pouco life. Boa. Ah, eu caí. Que merda. Ai, volta, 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 volta. O Junk morreu. Cara, 30 segundos, eu preciso de ult, mano. Vem cá um pouco no Winston, qualquer coisa. Ou no Rob. Pronto. Pelo amor de Deus, tu não pode morrer. Vou pro ponto, hein? Vou pro ponto. Tem a sombra atrás de mim. Peguei. Tu não pode comer tudo isso aqui não, minha filha. Zara embaixo aqui na esquerda, com pouco life. Manso morreu. Pronto, empate garantido. Sai daí. Ah, eu vou gravar isso aqui. Mesmo no empate, eu vou gravar. Só pra expor esse cara. Não, tava de fácil. Tava fácil. Zero morte que eu tive agora, né? Tava fácil. Mestre Gaspar. Ah, eu conheci ele, meu amigo. Vou mandar uma mensagem pra ele. Aí caiu do mestre, assim. O Emanuel argentino ali também é meio troll. É um boludo aí. Eita, mandaram bem, hein? Oh, no join. Fazia desculpa. Ah, mas naquela hora ali que a Zarya ultou em vocês. Nossa, eu fiquei, mano. Tentando escolher quem eu revivi ali, velho. Tu sabe, olha. Um bem baixo, um posicionado logo em cima é a escolha ideal, tu sabe, hein? Não, sim, não, tô falando além de você, tá ligado? Porque sim, sim. Tinha morrido o Rod, tinha morrido, eu acho que outro tanque também. Daí eu não sabia qual que eu ia pegar. Sim,